Agora iremos realizar uma multiplicação pelo método IA. Sim, pelo método japonês. Uau. Vem aqui comigo com esta multiplicação. 326 vezes 8, 8. Acalme-se, você vai aprender muito bem. Venha comigo. 3, você vai fazer 3 retas. 1, 2, 3. 2, 2 retas. 6, 6 retas. Uau, professor, que legal! 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Que legal! E o 8, o que eu faço com ele? Eu irei fazer 8 retas, mas na direção diferente, para cruzar todas estas retas. Se estas foram na vertical, esta vai ser na horizontal. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E agora basta contarmos o número de intersecções e encontrar o resultado final. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48 pontinhos. Portanto, fica o 8 aqui e o 4 passa somando aqui, ok? A mesma ideia da multiplicação tradicional. Mais 4... 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20. Fica o 0 aqui e passa o 2 somando aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Portanto, 26. O resultado de 326 vezes 8 é 2.608. Uau! Aprendeu? Curta, comente, compartilhe com seus amigos e me ajude a espalhar matemática pelo mundo. Inscreva no meu canal, hein?